Essa peça foi escrita por sugestão de uma flautista muito importante, que é a Betty Ernest Dias. Isso foi no ano de 1982, e que era importante para mim como emoção, como vivência interior, etc. E eu me lembrava, ou queria me lembrar, de um poema que dizia muito vigorosamente, muito doloridamente, a respeito de um punhal que cavava-se no peito de uma pessoa, e essa pessoa morria e ainda dizia: punhal de prata, a dor maior não é me ver morrendo, mas saber quem me mata. E a ideia da traição, a ideia dessa surpresa do assassinato, fez com que eu escrevesse 7 haikais, que são as 7 palavras, e este punhal que vinha junto de todas elas. Quero recordar-lhe o nome, hoje que são meus aqueles ossos. É uma peça que precisa deste ambiente de catedral, de igreja, esse ambiente de solidão, de onde as vozes ecoam e a gente sempre sente isso como solidão. O intérprete é extremamente sensível, tem o dom poético junto à sua flauta e é um flautista maravilhoso, de modo que isso ficou bastante bom. Nós realizamos juntos esta obra, preparando essa parte gravada, e foi muito gostoso ter feito. E aqui o festival, nesse momento em que ele se volta para mim, eu mais ainda para ele, né? Porque o festival é importante realmente na minha vida, na nossa vida musical, e etc. Eu estou muito feliz, muito contente. Não se faz 70 anos para ser homenageado, mas sim para homenagear a própria vida.